treinamento resistido, mais conhecido como musculação. É uma atividade em que consiste em trabalhar a musculatura corporal. É usado para fins atléticos, estéticos e de saúde. Pode ser aplicado de diversas formas: treinamento de força, treinamento aeróbico e treinamento de flexibilidade. Quais os benefícios que a musculação trouxe para você? Ah, sem dúvida, a musculação, né, ela trouxe uma vida mais saudável. É, como hoje está bem disseminada essa questão da musculação na sociedade, as informações sobre os benefícios da musculação, aeróbico, respiratório, a questão de dieta alimentar, torna a vida dos praticantes mais saudável. Pô, você está buscando uma alimentação mais adequada, procurando uma qualidade de vida melhor. Então, sem dúvida, a musculação traz vários benefícios, como você se alimentar melhor, ter uma prática esportiva para ter uma vida melhor, mais saudável, viver mais, né? Os benefícios da musculação estão diretamente relacionados com o período no qual o praticante dedica-se aos treinos, o tipo de treinamento, com as diferentes intensidades, estrutura óssea morfológica e a distribuição dos tipos de fibras em cada indivíduo. Com a prática regular da musculação, há uma grande melhora na parte estética, pois trabalhando os músculos, você irá modelar o seu corpo. A musculação ajuda a eliminar gordura e aumenta a massa muscular, fazendo com que você fique mais saudável e esteticamente bonito. Bem, na minha vida a musculação foi muito importante porque eu, uns 2 anos atrás, eu era obeso, constatado, obesidade. E depois que eu comecei a musculação, treinamento, dieta, eu consegui perder uns 32 quilos e agora eu tô vivendo bem melhor, né? 32 quilos a menos, a disposição é outra, A vida é completamente outra. Ao treinar, você estará exercitando não só o corpo, mas também seu cérebro, que fica mais eficiente no comando da massa muscular, trazendo melhoria dos aspectos cognitivos, atenção, concentração, memória e aprendizagem. A musculação torna o coração mais saudável. Até pouco tempo, apenas as atividades aeróbias eram recomendadas para a saúde cardíaca, mas isto vem mudando. A musculação treina o coração para esforços intensos, enquanto os exercícios aeróbios preparam o coração para atividades suaves e prolongadas. Na parte física, ganhei bastante massa muscular, né, com uma boa alimentação também. É, me deu bom humor, tipo assim, eu tenho mais disposição para fazer as coisas, para trabalhar, para aguentar a correria do dia a dia. Com a prática da musculação, você também pode prevenir doenças, osteoporose, artrose, diabetes e hipertensão. Tem mais! Traz melhorias na socialização e nos relacionamentos interpessoais, pois com a sua autoestima elevada, torna-se mais confiante e de bem consigo mesmo.